O crescimento acelerado da população e o grande êxodo rural fez com que a cidade, até então medieval de Barcelona, não conseguisse atender às necessidades de seus habitantes. A cidade estava superlotada, era circulada por sua antiga muralha, que dificultava no desenvolvimento populacional. Sofria epidemias e estava a ponto de colapsar. Necessitava-se urgentemente de uma remodelagem na sua malha urbana. Para dar início a esse processo de renovação, foi proposto um concurso para o futuro plano urbanístico da cidade. Assim, surgiu o Plano Cerdà, que recebeu o nome de seu idealizador, Ildefons Cerdà, que fez a cidade se tornar um exemplo de urbanização mundial. Cerdà foi um engenheiro e urbanista espanhol, nascido em 23 de dezembro de 1815, no município de Sant Martí de Celles, comunidade autônoma da Catalunha. Mudou-se para Barcelona com o objetivo de iniciar seus estudos, onde encontra uma cidade fragilizada, em condições precárias de higiene. Inscreveu-se na Escola de Engenheiros de Madrid, onde completou sua formação como engenheiro em 1841. Mas adotou as cidades como seu campo de estudo favorito, sem dúvidas devido às condições vividas por ele em Barcelona, que demonstravam as fragilidades da cidade tradicional. Cerdà aspirava em criar uma cidade com ruas largas e muitos espaços verdes. Sua grande sacada foi desenhar uma malha, mantendo uma geometria de ruas paralelas e perpendiculares, que eram interseccionadas por grandes avenidas principais, que conseguiam atravessar toda a cidade. A proposta multiplicou a cidade em quase 6 vezes, e incorporava quadras quase sempre idênticas, octogonais, onde seus cantos eram chanfrados intencionalmente, para facilitar a circulação e a ventilação. A altura máxima dos edifícios era de 16 metros, aproximadamente 4 andares por edifício. Seu plano também previa que a cada 900 metros haveria um mercado, e que a cada 1.500 poderia haver um parque, uma igreja ou um hospital. Também foi previsto um sistema para coleta de água e uma trama viária para rodovias e ferrovias. Embora o plano de Cerdà tenha sido bem sucedido, foi fortemente resistido pelo Conselho Municipal de Barcelona. No entanto, Cerdà teve apoio do governo central, e tudo foi resolvido naquele mesmo ano, quando o Ministério de Obras Públicas promulgou, em 1859, um decreto real, que requeria a materialização do projeto do engenheiro. As esquinas chanfradas, até os dias atuais, servem para melhorar a iluminação e ventilação, não só das quadras, mas também das próprias ruas. Atualmente, servem para estacionamento de carros, motos e bicicletas, evitando a superlotação das ruas com veículos parados, possibilitando o fluxo fluido. Como principais características do plano de Cerdà, podemos citar que para ele, todos os locais deveriam possuir o mesmo valor. Ele não concentrou prédios públicos e administrativos. Pelo contrário, ele espalhou pela cidade para valorizar por igual os setores dos bairros e fez questão de enfatizar a preservação do núcleo da antiga cidade. Até hoje, estudiosos comparam a simetria e a organização de Cerdà com algo divino. Existem até boatos que sua rua principal leva a Roma. Será que é verdade? Bom, isso fica para outro vídeo.